Pronto, já coloquei ela aqui, já parafusei, já conectei os cabos, né? Cabo da placa de vídeo. Cabo da YSUS. Cabo de força. Vou botar agora na tomada, já tá lá. Cabo de força. Vamos ver. Nada. Olha, armou o relé. E a luzinha tá piscando. Olha. A ver, será que ela ligou? Vamos ver, né? Deixa eu levantar. Deixa eu botar o celular aqui. Né? Deixa eu levantar ela pra gente ver. Deixa eu botar ela aqui. Não dá pra ver. Meu Deus. O que é isso? Pronto. Deixa eu só levantar ela. Olha, rapaz, ligou, olha. Tá vendo? Aí. Vou pegar o celular. Olha. Sem sinal, ó. Pera aí. Sem sinal, ó. Ligou. Rapaz, que benção. É maravilhoso demais quando um defeitozinho assim, né? Simples. É só botar a antena aqui. Deixa eu tirar ela da tomada e ligar de novo pra ver. Pera aí, deixa eu ligar o celular aqui. Tá aparecendo ali. Vou ter o dado uma bruta. Ei? Olha. Tá no HDMI. Tá vendo? Olha. Sem sinal. Ah, pai, que maravilha. Graças a Deus, meu Deus. Deus é maravilhoso, né? E é isso aí, gente. É isso aí, meus amigos. O bicho já tá bom. Eu vou botar um aparelho aqui para testar, né? Vocês já estão vendo que tá funcionando a TV. E é isso aí. Defeito tava onde? No fusível, nesse fusistil aqui, ó. Só botei ele, botei o outro, verifiquei algum outro componente da placa da fonte, não tinha nenhum. A luzinha da controladora tá piscando. Que não dá pra ver bem, que tá claro. Deixa eu escurecer mais. Cadê ela? Olha ela. Eu vejo que ela tá piscando. É. Tá vendo? Então a TV tá funcionando já, graças a Deus. E é isso aí. Se alguém gostou, vai lá, curte o vídeo, assiste o vídeo, curte o vídeo. Quem não for inscrito, se inscreve no meu canal. E aí eu só agradeço. Ok? O defeito era só o fusível, aquele fusistol ali, capacitor, sei lá o quê. TEAC. TH, tem TH escrito. Deve ser um TEAC. TEAC. Eu chamo de fusistol. Aqui a gente chama de fusistol. Que é um pino, vai pro cabo de força, né? É isso aqui. Um pino dele vai para esse um pino desse bicho aqui do cabo de força. E o outro pino vai pro fusível. Por isso que o fusível abriu. Ah, ok, meus amigos. Ele tá aqui, cadê ele? Sumiu. Sumiu. Então é isso. A TV já está funcionando normalmente. Obrigado. Mais uma vez, reforçando, assiste o vídeo, dá um like, né? Quem não é inscrito, se inscreve, que aí eu só agradeço. Eu tenho várias dicas importantes aí para. No meu canal tem várias dicas de
de som, que é o mais difícil de tirar, né? Defeito de som é crítico. Mas tem aí eu tirando defeito de som, de videogame, tem de tudo. Tudo tem um pouco. Obrigado e até o próximo, se Deus quiser.